Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? E aí, como vocês estão? Eu estou bem, graças a Deus. Hoje eu acordei bem cedinho, ó, o sol já tá saindo. Eu vou com a Mimi lá na cabeleireira que ela vai fazer selagem no cabelo dela. Então, vou compartilhando aqui meu dia com vocês. Eu espero que vocês gostem aqui de acompanhar mais um vídeo aqui pro canal. Então, logo no comecinho desse vídeo, já vai deixando bastante like. Deixa seu comentário para eu saber o que vocês estão achando do vídeo. Compartilha aqui o canal pra gente conseguir bater a meta de 3 mil inscritos. E se você não for inscrito, já aproveita já para se inscrever aqui no canal. Já comecei a fazer meu café da manhã. E hoje, gente, me deu uma vontade de comer cuscuz aqui, sabe, no café da manhã. Então, tô fazendo aqui meu cuscuzinho. E cuscuz, gente, combina com tudo, né, ó. Cuscuz com leite, cuscuz com frango, cuscuz com carne seca, cuscuz recheado, gente, que ficou uma delícia. Cuscuz com manteiga, que eu já comi lá na casa da minha mãe quando eu morava com ela. Enfim, dá pra fazer tanta coisa com cuscuz, gente, é só usar a imaginação. Minha gente, olha só as unhas. Tá precisando urgentemente fazer. Olha só isso. Mimi tá ali, ó. Esperando o produto fazer efeito ali, o shampoo, pra ela retirar e começar já a aplicação do produto. Indo pra casa, agora são 1 hora da tarde, gente. E olha como ficou aqui o resultado do cabelo de mim, ó. Joga o cabelo. Ficou bem lisinho, gente, ó. O cabelo dela, ó. Agora sim, né? Ela tá linda e arrumada. Gente, vim aqui numa lojinha mostrar pra vocês, gente. Chegou novidades. Olha só, gente, que lindo isso aqui, ó. Esse abajur. Ó, tá 188. Tem esse joguinho aqui também, ó. Vem esses copos. Olha só que lindo, gente. Tá 188 também. Ó. Dá pra colocar algumas coisas aqui dentro, né? Pra colocar no quarto. Tem esse outro modelo aqui também, gente, ó. Pra colocar no quarto, ó. Vocês colocam uns enfeitinhos assim, ó. Fica bem bonitinho arrumado no quarto. Tem essas mesinhas de canto também, que é igual a minha, né? Essa daqui é da cor preta, a minha é branca, como vocês viram lá na sala. Olha só, gente, que lindo esse joguinho aqui, ó. Bem bonito, né, ó. Tem esse joguinho aqui embaixo também. Tem essa outra mesinha de canto aqui. Essa daqui já é bem maior. Esse outro aqui, gente. Olha só que lindo. Tá quanto, amiga, esse daqui? Não, esse aqui. O arranjo. Ele é o de 330. A vista fica R$ 300.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls, I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drive my... Vim aqui na rua comprar feijão verde e coentro. Aí eu vou aproveitar também, gente, pra dar uma passadinha lá na casa do bolo. Agora eu vou começar a fazer aqui a minha janta. E hoje, gente, eu resolvi fazer caldo verde. A calabresa já tá boa, ó, quando ela fica assim douradinha. Vou adicionar aqui o couve agora. E só lembrando que tem vídeo aqui no canal, tá, dessa receita. Mesmo assim, eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, pra depois, né, vocês irem lá e assistir, tá bom, gente? Então também eu já vou aproveitar pra finalizar esse vídeo com vocês, né? Eu espero que vocês tenham gostado aí de acompanhar aqui um pouco da minha rotina do dia. Não esqueça aí de deixar o seu like e deixar seu comentário pra eu saber o que vocês acharam do vídeo. Compartilha aqui o canal, né? Pra gente conseguir bater aqui a meta de 3 mil inscritos, tá? Então, gente, é isso. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.